Comigo aqui, Marco Poli, Marcelo Vilas Boas e Flávio Dutra. O meu sofá aqui novo do Poder RS nunca teve tão cheio de bons jornalistas, viu? Obrigado pelo elogio, boa tarde. Agora é uma bancada de peso pesado. É uma bancada de peso, É muito peso. Vamos lá, Flávio, fala um pouquinho aqui desse livro da segunda edição. Está melhor mesmo do que o primeiro? Tá melhor. Todas as referências que a gente tem tido, tu estivesse lá no lançamento, primeiro lançamento, depois a gente fala no segundo, tá? Paguei o livro, pagou, não costumo pagar, eu gosto de ganhar livros, tá? Mas lá eu tive que pagar. Mas pagou bem, tá? E todas as referências... R$69,90, R$69,90. Deixa eu só te explicar. Teve um aumento, de 90 aliás, centavos. Inexplicável, do primeiro volume para esse. De 90 centavos. Tá? 90 centavos. O pessoal queria fazer mais, mas a gente conteve e tal. Ficou abaixo da inflação. Para facilitar o troco, né? Eu insisti que fosse R$69,69. Eu preferi. Mas o pessoal disse que ia dificultar o troco. Ah, é verdade. Se bem que nós tínhamos moedinhas de 10 centavos lá para dar e todo mundo que pedia a gente dava. Mas deixa eu te dizer, ele realmente ficou, acho que melhor, porque ele está mais denso. Tá? O primeiro foi um divertimento, né, amigos? Foi um divertimento, tá? A gente contou muita coisa da nossa convivência ali. Esse a gente já avançou mais. Tu pode ver que ali adiante, tá? Tem algumas pensatas sobre jornalismo. Tá? Um livro com 12 jornalistas, na verdade 12, se tu não tratar dos temas da comunicação, pô, tu perdeu uma bela oportunidade e deixa de prestar um serviço. Então, eu acho que nesse ponto ele deu um avanço. Uma refinada. Marcelo, fala da confraria de vocês lá no Bar do Alemão. Como é que funciona? É só chegar? Eu vou começar a frequentar a confraria de vocês, apesar de não ter sido convidado. Sim. Não, estou brincando. O Poli já me convidou, o Flávio também. Só para estar presente na terceira edição, tá? Desde quando vocês se encontram lá no Bar do Alemão? Eu fui puxado para dentro da confessinha, depois de... Nós chegamos juntos, nós somos da penúltima turma. A penúltima turma. Depois de ter perdido um processo, que é o processo da escrita. Eu estava quase travando na escrita. É mesmo? É. Mas eu descrevi. Hoje eu tenho 4 livros, fora os 2 da confraria. E eu já anuncio, eu li um deles, é sensacional, vem coisa boa por aí. Olha só, vocês o dois Poli, aqui... O Poli é um dos precursores da confraria, dos 4 precursores. Sim, fala como é que surgiu, então. Os 4 originais é o seguinte, eu tenho um amigo jornalista, dos mais antigos amigos jornalistas que eu tenho, que é o Carlos Wagner, que é o, o repórter mais premiado no Brasil que eu conheço. Eu também. Eu costumo dizer que o meu sonho de consumo era aprender marcenaria, ser o marceneiro do Wagner para fazer todos os anos um puxadinho de um prêmio a mais que ele tem que colocar na brasileira. A gente se conhece desde que entrou na faculdade de jornalismo, na Fabico, da URGS, né? Sim. E naquela época não tinha ainda o bar da faculdade, a gente se encontrava num bar a uma quadra da Anis chamado Santa Helena, que não existe mais, infelizmente. E era muito bom. Era uma churrascaria no almoço e na janta, e depois tinha um bar de atendimento lá de fora, nos outros horários. Então, a gente é amigo desde essa época. E depois a gente foi agregando o conhecimento na carreira de jornalista, porque eu ainda não tinha iniciado a profissão, né? Eu fui começar na profissão só em 79, entrei para a faculdade em 77. Uhum. Né? E aí, em 79, eu comecei lá na Rádio Farroupilha. Bom, isso, quem comprar o livro vai poder ver a minha história, porque já está ali retratado. Eu nem tinha nascido ainda, viu, pô? Não, mas a família Orestes de Andrade sempre foi bem representada nos microfones do Rio Grande do Sul. Tá, então era tu, Carlos Wagner, quem mais? O Elton Verbe, que é morador ali do entorno. Né? E Márcio Pinheiro, Carlos Bach, o Nilson Mariano também fazia parte da primeira turma. O Nilson Mariano, Fábio. Isso, o Alexandre Bach também mora no entorno.